Bye. Thank you.
Eu filmei chegando, agora eu tenho que filmar indo embora, né? Vou dar uma sentadinha aqui para descansar um pouquinho. E é isso, pessoal. Amei o evento, tava tudo lindo, maravilhoso. Comprei várias orquídeas, cattleyas. Quando chegar em casa eu mostro para vocês. Valeu, pessoal. Uma beijoca para todos, fiquem com Deus e até o próximo, gente. Beijo.